Doutor Paulo Branco, médico, proctologista, vamos ver o que aconteceu com o Diego, hein? O Diego bateu um fone para mim, ligou, falou, doutor, de manhã fui ver no papel higiênico, secreção, ó, secreção. Ele já é paciente da clínica, agendou e eu fui examinar o Diego. Vamos ver agora com esses 20 a 30 minutos que ele vai dar, depois a gente discute. Esse Diego não é o Diego que está filmando, não, tá? É outro paciente. Né? Já me deram a sinal de lá, tá bom, fica tranquilo. Então, o Diego aqui dava uma secreção. Sabe o que aconteceu? Proctite gonorreica. Isso era uma gonorreia anal, por sexo desprotegido, tá bom? Então, foi tratado com antibiótico, respondeu bem, o Diego está bem, graças a Deus. E agora passou a usar camisinha, tá bom? Um abraço, entra no meu canal de vídeos proctologista Dr. Paulo Branco, sininho de atualização para receber novos vídeos, é sininho de atualização, é bacana, uma atualização diária, e 60 vídeos feitos por semana, para o maior canal de vídeos do mundo, proctologista Dr. Paulo Branco. Eu quero ver fotos como essa de ST, infecção sexualmente transmissível, no meu site Atlas. Doutor, por que Atlas? Mais de 1000 fotos para você ver. Virou um atlas esse site mesmo, drpaulobranco.com.br. E agora no Instagram, muitos vídeos, né? Instagram tem muitos vídeos agora para você ver, no @drpaulobranco. Um abraço.